Ministério Saúde se usa a fórmula compras FON, onde evita suno em Morocco. Durante o Ministério da Saúde usa a fórmula compras em Morocco, onde a Organização Mundial da Saúde nebe baseia o número de população e a nebe cada ema ida, retandolar tolo, também nema que em Morocco balum, la usa to estraga de. Diretor Executivo do Instituto Nacional de Farmácia no Produto Médico ATTEN, Sira se usa fali fórmula CELUC, onde compra em Morocco, no neia futuro, la bela estraga no suno. A ida e ratina nida precisa $13 para sossa em Morocco. Antaita multiplica a total população né? Tina Nida Timor Leste precisa 16 milhões para só sair Moro Grito. Tina Nida. Mas e a fórmula C é o que falei? Fórmulas Ida Maca, ele usa dados morbilidade, dados caso. Por exemplo, ia Timor né? Miar Hira, tuberculose Hira, diarreia Hira, baseia a Ida né? Depois baseia a dados e também compras sasa. Durante né, ita usa hela makida total população né, total população depois multiplica né maka tina nida né ita por exemplo tinan 2023 né usa 9 milhões né se ita paheba população 1.3 né população ita heta mais ou menos $9 para sasai moro si tung hela hosi standard né bem makada bilicho usa iha formula oyoy mas ami agora acumula ela dados para baue né ita usa dados morbilidade né mak dia kiu tamba nia bele hare ita usa ai moruf né baseia ba necessidade masa ema tuberculose hira ita sosa ai moruf konya kalkula sauna iha formula para kalkula ina nida ne ita precisa hira ne ebe. Antes do ministro Saúde Eli dos Reis Amaral Mos questiona durante ne INFPM sunu ai moruk barak mas bem, o Hospital Nacional Centro no Posto de Saúde Sira continua enfrenta problema falta em Morocco. Assim, a Lola, João Carlos, GMN.